O apelo da natureza. Adivinhem o que eu sou? Uma rosa enferrujada? Não! Estás a fingir que estás a chorar. Não! Fala, Azulinha. Tu és muito boa neste jogo. O urso está a fingir ser o quê? Azulinha? Oh, é um rato. Oh. Muito bem, Azulinha! Agora é a tua vez! Estás a fazer de ave. Oh, essa era fácil. O que é que a ave está a fazer? Esta ave está a migrar, como todas as aves suas amigas. A migrar. Oh, migrar é quando nós, aves, voamos para lugares quentes e distantes. Uma espécie de férias prolongadas. Podemos chapinhar no mar, brincar na areia e comer frutos exóticos das árvores. Deve ser fantástico. Uau! Oh, conta mais coisas, Azulinha. Oh, olha! É minha amiga Pata! Yuhu! Vamos todos migrar? Não me parece. É uma coisa de aves. Mas tens de vir connosco, Azulinha. As aves têm de migrar. Eu sei. Mas e os meus amigos? Eles vão perceber. Pensa só no que vais perder se não vieres. Adivinhem o que sou? És um rato, claro. Não sou um rato, sou o urso a fingir que é um rato. Tiveste piada, Rafa. Vens brincar? Não posso. Tenho coisas para fazer. Azulinha, estás bem? O que é que ela tem, Rosie? Acho que a Azulinha talvez nos vá deixar. Acho que ela vai migrar. Não pode deixar-nos. Vou ficar sem ninguém para me acordar logo de manhãzinha. Então, e as suas magias? Bem, só há uma coisa a fazer. Vamos ter de convencer a Azulinha a ficar aqui. Como? Ora bem, eis o que vamos fazer. Oh, o que é que eu hei de fazer? Quero muito migrar, mas vou ter saudades dos meus amigos. Ah, perfeito! Está tudo pronto? Está. Vamos à Operação Férias Exóticas. Estás aí, Azulinha? Ias perdendo o teu voo. Oh, o quê? O meu voo? Com o resto das aves? Não. Hoje vais viajar com as linhas aéreas do Gui. Faça favor, minha senhora. Oh! E onde é que eu vou? Já vais ver. Agora apertem os cintos e preparem-se para descolar. Segura-te, Azulinha. Vamos aterrar. Mas isto é o parque infantil. Vejo todos os dias. Mas não vês desta maneira. Olha à volta. Bem-vinda à Praia da Azulinha. Oh! É a praia mais gira do mundo! Oh! Ups, desculpa, Azulinha. Isso não estava previsto. Oh, olha,
As bebidas chegaram. Muito bem, Rafa. Quer dizer, senhor empregado. Oh, não. Desculpa lá, Azulinha. Por que é que não te deitas e descansas enquanto o Rafa vai buscar outro batido? Oh, isto é agradável. Oh, muito agradável. Fecha os olhos, passarinho, estás muito cansado. Oh, urso! Vai dormir um soninho. Urso! Não! Oh! Ah, Azulinha? Oh! Azulinha! Estamos aqui, Azulinha. Está tudo bem. Isto não está a correr mesmo nada bem. Se não fizermos nada depressa, podemos perder a Azulinha para sempre. Desculpa ter-te atirado da cama abaixo. Estás bem, Azulinha? Sim, estou ótima. Quer dizer, não sei bem. Estou um pouco tonta. Isso vai fazer-te sentir melhor. Oh, obrigada. Vou sentar-me aqui. Mas Azulinha, as férias ainda não acabaram. Oh, não? Pedimos que não se levantem e mantenham os cintos apertados. À vossa direita fica a casinha de brincar, onde poderão viver aventuras fantásticas. Já chegamos. À vossa esquerda podem ver a Sofia, o cedro exótico. Saudações. As árvores como a Sofia são de paragens distantes, mas ela está aqui. Contemplai a beleza dos meus símbolos. Oh, que bonito. Já chegamos? Ainda não. Tenho de empurrar isto até lá acima. É muito pesado. Espera, eu ajudo. E aqui podemos comer frutos exóticos. Rosie. Oh, socorro! Socorro! Oh, não! Oh, Azulinha, estás bem? Peço desculpa pelos solavancos, Azulinha. Oh, que velocidade! Anda, Azulinha, está na hora de partir. Oh, ela vai-se embora. Adeus, Azulinha. Isto não vai ser o mesmo sem a Azulinha. Nem tão colorido. Nem tão mágico. Lamento muito, amigos. Fizemos o que pudemos. Sou eu! Azulinha! Pensávamos que tinhas migrado. O quê? Deixar tudo isto? Em que outro sítio é que podia ter tantas aventuras com tão bons amigos? Oh! Não há nenhum sítio onde gostasse mais de estar. É o destino perfeito para migrar, não é, vizinhas? Convidei-as para cá ficarem por uns tempos. Bem-vindas à minha casa! É mesmo coisa da Azulinha. É uma pena as asas do avião terem caído. Também gostava de viajar para lugares distantes. Ah? E onde é que gostavas de ir, Rafa? Bem, tinha de ser um lugar muito divertido e onde houvesse muita coisa para comer. Eu sou de muito alimento, sabes? Já sei onde é que eu ia. À caixinha de brincar, de lanchar.
Açores! Ainda vou mais depressa que tu, Gui! Vai, relâmpago! Vai, vai, vai! Uau! Uau! Vai lá, Rosie! Uau! A chulinha! Não posso parar, estou muito ocupada. Boa! Ganhei! Uau! Viva eu! Sou um campeão! Rafa, quem é que ganhou? Eu não tenho a certeza. Mas devias estar a olhar. Estava! Menos na parte final. Deixa lá, não faz mal, porque eu ganhei! Eu é que ganhei. Rosie, lembras-te de ter dito que íamos fazer bolachas? Espero que sejas melhor a fazer bolachas do que corridas, ou alguém vai ficar com dor de barriga. Mas eu ganhei. Papetas de chocolate, por favor. Rosie? Não acredito que não me tenhas visto ganhar a corrida. Desculpa, Rosie, a Carlinha distraiu-me. Rosie? Que foi? Ah, o meu botão! Onde é que está? Oh, não sei. A boa notícia é que não está na massa das bolachas. Deve ter caído durante a corrida. Tenho de o encontrar. Despeja-te, urso. Horas de acordar, urso. Já é muito tarde. Hã? Por que é que o meu despertador não me acordou? Ah, onde é que ele está? Também não sei do meu ursinho. E ele nunca sai sozinho. Tenho aquele relógio desde que era um ursinho. Espera. O que é isto? Eu também encontrei um. Vamos abri-los? Não sei. O ursinho saberia. Quem me dera tê-lo aqui. Muito bem, Rafa. Foi aqui que começámos a corrida. Vamos procurar o botão. Desculpa, Rosie, estou só a dar a volta da vitória. Oh, um embrulho. Alguém deve fazer anos. Deixa lá isso, Rafa. Tenho de encontrar o meu botão para ganhar ao Gui. Outra vez. Vamos tentar em casa do urso. Passei lá perto esta manhã. Olá, Rosie. Olá, Rafa. Também encontraram o embrulho. Olhem. Pois foi. Mas eu perdi o meu botão. E o meu despertador desapareceu. E o meu ursinho também. Alguém os deve ter levado, Rafa. Isso exige uma investigação a sério. Bem, o teu despertador desapareceu. Que horas eram nessa altura? Não sei bem. Não tinha o meu relógio. Oh, devia ter trazido as bolachas. Investigar dá mesmo muita fome. Cuidado! Parem! Parem! Isto é uma investigação a sério. Deixa-me tentar. Donuts! Bom trabalho, Rosie. Bem, o que é que fizeram esta manhã, Blotas? Saltar. E porquê é que estavam a saltar? Precisamos da ajuda de alguém sábio e sensato. Sou eu. Na verdade, estava a pensar na Sofia. Anda! Rosie e Rafa, que boa surpresa! Olá, Sofia. Como é que sabias que éramos nós? Eu sei muitas coisas. E ouvi a barriga do Rafa a dar horas. Oh, desculpa. Rosie, aproxima-te. O que é que te preocupa? Alguém anda a levar as nossas coisas especiais. E não conseguimos descobrir quem é. Pode um deserto seco encontrar a água da chuva? Ou é a chuva que encontra o deserto? Mas nem sequer está a chover. Acho que ela quer dizer
que em vez de procurarmos o culpado, deixamos o culpado vir ter connosco. Obrigada, Sofia. Temos de montar uma armadilha. Gui! Pronta para ficar em segundo outra vez? Não, ainda não estou pronta para te ganhar, Gui. Primeiro preciso da tua bola. Bom, está bem. Mas toma conta dela. É a minha preferida. Eu olho por ela. Prometo. Vou visitar o carvalho. Já temos o isco. Agora é só esperar. Quem levou as nossas coisas também vai tentar levar a bola do Gui. Só temos de esperar para o apanhar. Olá. Achamos que podiam ter fome. E trouxemos bolachas. Obrigada. Então, estamos a esconder-nos de quem? Vamos apanhar quem anda a levar as coisas. A bola do Gui está a servir de isco. Qual bola? Desapareceu! Oh, não! A bola preferida do Gui. Rosie, tu prometeste olhar por ela. Eu sei. Vamos à procura dele. Ele vai compreender. Desapareceu? Mas era a minha bola preferida. Hoje não me consigo sentir confortável. Desculpa, Gui. Estávamos a tentar reaver as nossas coisas especiais. Talvez seja melhor abrir isto agora. Talvez tenha lá dentro um bilhete. Oh, penas? Então, se encontrarmos o dono das penas, descobrimos quem levou as nossas coisas. Oh, isto sou eu? Uau! Parece o som do meu despertador. E vem dali. Hã? Assim estou melhor. O meu botão! Azulinha! Oh, encontrei-o no caminho. Oh, meu ursinho. A minha bola. Azulinha! Por que é que levaste estas coisas que não eram tuas? Toda a gente tem as suas coisas especiais. Eu também queria uma coisa especial para mim. Por isso pensei que podia trocar. Mas não podias fazer isso sem pedir primeiro, Azulinha. Eu sei. E descobri que as únicas coisas que eram mesmo especiais para mim eram as minhas penas. E dei-as a todas, até a sobressalente. Oh, sinto tanto a falta delas. Toda a gente sente a falta das suas coisas especiais. É por isso que são especiais. O ursinho vai visitar-te quando quiseres, Azulinha. E eu posso emprestar-te o meu despertador. E talvez a minha bola. Mas pede primeiro, está bem? Desculpem os problemas que lhes causei. Oh, gostava muito de poder compensá-los. E podes. Vamos a uma corrida, Gui. Turbopropulsões prontos para arrancar. Vou passar. Oh, Então, a corrida foi renhida. Oh, mas o vencedor é a Rosie. viva! Obrigada pela corrida, Gui. Foi fantástico. Tudo bem, mas foi a última que ganhaste. Altamente. Pois são, não são? Rafa, qual é a tua coisa mais especial? Vai mudando. Há o meu dinossauro, o meu ioiô. Há dias em que é o meu papagaio que chia. Ou então os meus patins. Tens de ter uma coisa que é mais especial que as outras. Bem, tenho. O quê? Bem, na verdade são duas coisas. Rafa, vê se te decides. Esta é para ti.